pra gente denunciar por dano ao patrimônio. Foi o que fizeram com a gente da outra vez. Eu vou te mostrar, a gente fez um filme sobre a Ambev. Ambev. A gente fez um... Ambev já é paranoia de Paulinho. A gente fez um PDF sobre a Ambev. Sabe o que eles fizeram, Nath? Eles entraram em contato com a gente via Facebook. Via alguém que não... Via um perfil que não existia. Como se eles fossem Deus, Nosso Senhor. Contactando com a gente pelo Facebook. Dizendo que iam processar a gente.